Sejam todos bem-vindos aqui. Nessa videoaula, eu vou te ensinar a construir essa bolsa. Olha só. Essa bolsa eu fiz toda no barbante número 6. Inclusive, eu usei sobras, sempre aqui no tom sobre tom desse lilás. É, medida: ela tá aqui, ó, na largura, com 40 centímetros. Na largura, comprimento: ela está com um comprimento total. Contando desde essa primeira carreirinha aqui, ó, vinte nove centímetros. Então, vinte nove centímetros no comprimento total. Aqui o fundo, eu começo trabalhando esse fundo, ó. É uma peça bem fácil de fazer, tá? Bem rápida também esse fundo ele tem 10 centímetros e meio você quer fazer maior é só você fazer mais largo aqui ó é só você é só você fazer mais correntes então faça mais correntes caso você queira esse fundo maior lembrando fez o fundo maior a peça vai já vai ficar bem maior aqui no comprimento desse fundo ele tem 30 centímetros então se para quem quer a bolsa maior você pode também fazer mais carreiras aqui na não onde eu trabalhei 30 centímetros você pode fazer mais carreiras você vai ficar com essa bolsa maior, tá bom? Então lembrando, maior, só aumentar a corrente aqui ou você fazer mais carreiras nessa parte, você já vai deixar a tua peça maior. Não tem múltiplo aqui, tá? Também não tem assim a questão de número par, número ímpar. É só, aqui não tem segredo nenhum na verdade. É, eu vou passar aqui o peso, porque como eu usei várias, várias cores, então eu vou passar em peso para que você, caso queira fazer aí de uma cor só. Então, ela ficou com um peso de 428 gramas, tá bom? Então, você vai usar aí aproximadamente 428 gramas para fazer uma peça dessa toda da mesma cor. Usei barbante número 6, inteirinha barbante número 6. E também usei agulha de número 3,5. Aqui, agulha número 3,5 e barbante número 6, tá bom? Bom, então já passei todas as informações. Lembrando, se for útil, peço que você compartilhe, se inscreva aqui no meu canal. Me ajuda bastante se inscrever, compartilhar. Então vamos lá. Para iniciar a nossa bolsa, nós vamos construir esse retângulo. Esse retângulo aqui, ele não tem segredo nenhum. É, ele tem aqui na largura 10 centímetros e meio. Você quer fazer maior? É só fazer mais correntes. Não tem aqui números pares e ímpar não é só fazer mais correntes ou menos correntes se você preferir aqui no comprimento ele tá com 30 centímetros quer fazer maior é só você fazer mais, mais carreiras ou menos carreira então você vai você que vai controlar o tamanho do teu aí Lembrando, não não aqui você não precisa contar carreira par ou ímpar é só mesmo fazer mais carreiras ou menos carreiras tá bom então vamos lá. Nesse caso aqui, para dar 10 centímetros e meio, eu vou prender aqui a linha na agulha. O meu, ele dá 17 correntes. Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Não aperta muito esta primeira carreira de argolinha. Porque se você apertar muito, depois ele fica um pouquinho maior lá em cima e menor embaixo. Então, deixa ela um pouquinho mais solta. Mais solta que eu quero dizer é do tamanho dessa parte maior da agulha. Aí, você vai pular uma corrente aqui da tua... Que tá aqui na agulha, aqui atrás da tua agulha. Você vai a seguinte e trabalha um ponto baixo. Você vai seguir trabalhando um ponto baixo para cada argolinha da tua base. Até lá no finalzinho da carreira. Lá no finalzinho da carreira... Eu volto com você. Aqui no meu caso, eu vou ter 16 pontos baixos. É, deixa só eu já fazer uma observação. Eu sei que linha escura não favorece para gravar. Só que todas as bolsas que eu fiz, eu optei por colocar um fundo mais escuro, porque a gente coloca a bolsa em vários lugares, pode ser que fica é, suja, né, a parte do fundo. Então eu optei uma cor mais escura. Por isso que eu estou trabalhando com essa cor. As outras eu fiz preta e marrom, que é pior ainda para gravar. Uma corrente, você vem. Deixa eu aproximar. Você vem no mesmo lugar. Ó, é no mesmo lugar, tá? Aqui. E trabalha um ponto baixo. Agora você vai trabalhar um ponto baixo para cada espaço que você tem na tua base. Para cada argolinha dessa aqui, ó. Você vai trabalhar um ponto baixo. Então, siga trabalhando um ponto baixo para cada ponto baixo da base. Você sempre vai ter 16 pontos baixos. Contando aqui por cima, ó. sempre 16 pontos baixos. Final da carreira, eu volto. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira e trabalho nessa última argolinha, que é aquela corrente inicial. Então, eu trabalho aqui meu ponto baixo. Vira e volta da mesma forma que nós iniciamos aqui do outro lado. Sempre você vai trabalhar uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. Só isso que você vai trabalhar toda a tua parte da, da base e vai seguir aqui, ó, um ponto baixo para cada espaço. Então, chegando lá no final, você vai trabalhar na última argolinha que é essa aqui, ó. Se você preferir contar, essa aqui, ó. Se você preferir contar, você conta, porque nós precisamos iniciar aqui com 16, finalizar lá com 16 para ficar retinha dos dois lados. Então, você faça aí a quantidade que você achar melhor e volta aqui para a gente continuar a nossa nossa bolsa. Então, o fundo da nossa bolsa ela é feita dessa forma. Bom, então vamos continuar só. Deixa eu fazer uma correção. É, o meu deu 20, 29 centímetros e meio. Para quem for me perguntar, eu tenho 50 carreiras. Não se baseie na minha carreira, porque temos tensão de pontos diferentes. Você pode estar tá usando uma outra outro material, pode variar aí a quantidade de carreira. Então, não importa. Faça por centímetros. Vamos seguir. Essa peça aí eu vou trabalhar ela com ponto meio alto. Então, aqui no, no início eu trabalho uma corrente, laçada na agulha. Venho no mesmo lugar, ó, tem um ponto baixo aqui, né? É aqui, ó. Nesse mesmo lugar, eu trabalho um ponto meio alto. Tenho três na agulha, vou passar tudo de uma vez só. Laçada na agulha, o ponto vai ser o mesmo, tá? Sempre laçada na agulha e ponto meio alto. Para cada carreira que nós temos aqui na nossa base, eu vou trabalhar um ponto meio alto. O que que é para cada carreira? Você tá vendo aqui onde tem esta Gente, a cor não favorece em nada. Ó, tá vendo aqui onde tem essa laçadinha? Aqui tem um ponto meio alto. Aqui no meio, um ponto meio alto, que é para cada carreira da base. Aqui onde nós temos essa laçadinha, ponto meio alto. Aqui do ladinho, um ponto meio alto. Então nós vamos sempre trabalhar aqui, ó, um aqui e um aqui. Um aqui. Não pula nenhum, tá? E um aqui, ó. Então, para cada carreira da base, nós vamos trabalhar um ponto meio alto. Procura não, não é, trabalhar dois pontos na, no mesmo lugar. Porque o objetivo aqui não é embabadar, é deixar ele reto. E também procura não pular. Então, ó, venho aqui na seguinte e trabalho um ponto meio alto. Aqui do lado, ponto meio alto. Ó, do ladinho. E você vai seguir trabalhando com essa mesma repetição. Até lá no canto, eu volto com você lá no canto. Então, ó, aqui. Lá no canto, eu volto com você. Cheguei aqui no canto, trabalhei na bem aqui na última carreira. Agora, eu venho aqui do lado, ó. Deixa eu tirar a agulha e colocar aqui para você. É naquela primeira... Aqui, ó, no primeiro espacinho que você tem, bem no primeiro espaço, ó. Ele tá do lado, vai ficar do lado do teu ponto. Você vai trabalhar um ponto meio alto aqui. Você vai perceber que ele vai dar uma emborcada, esse é o objetivo. E agora você vai virar, não tem corrente, tá? E você vai trabalhar um ponto meio alto para cada ponto que você tem na tua base. Então eu tô aqui, ó. Eu venho aqui do lado e trabalho meu ponto meio alto. Agora eu sigo trabalhando um ponto meio alto. Para cada espacinho da base, procura não trabalhar dois pontos no mesmo lugar. Sempre um pontinho meio alto para cada espacinho da tua base. Então, você vai seguir, ó, para cada espaço: um ponto meio alto. Ali no canto, eu volto com você. Eu trabalhei até o último ponto. Agora eu vou trabalhar por cima desse fio. Assim a gente já arremata ele. Ó, o meu primeiro ponto é nessa carreira aqui, ó. Nessa carreira aqui, ó. Aí depois eu trabalho nessa, trabalho nesta, trabalho nesta. Então vamos seguir. Passada na agulha. Já venho direto nessa aqui, ó, e trabalho meu ponto meio alto. Lembra sempre de trabalhar em cima desse fio, a gente já vai conduzir ele assim, já esconde. E eu vou seguir trabalhando aqui desse lado tudo que eu trabalhei lá do outro lado. Então eu vou trabalhar um ponto meio alto. Para cada espaço que nós temos aqui na nossa base ali no canto eu volto com você, então você vai perceber que ele ó como ele emborca, deixa eu virar aqui ó, pronto. Olha, já cheguei aqui no meu outro canto, trabalhei aqui na minha última carreira. Um, meu ponto meio alto. E agora, o meu próximo ponto alto é nessa argolinha aqui, ó. Então, eu venho aqui. E trabalho meu ponto meio alto. Não deixa essa laçadinha muito grande, tá? Principalmente aqui no canto. E agora, eu sigo, ó, para cada ponto da base. Eu vou trabalhar meu ponto meio alto. Então, segue assim até ali no finalzinho da carreira, porque aqui já é o final, ó. Pronto. Cheguei aqui no finalzinho. Ainda falta trabalhar nesse ponto aqui, ó. Então, eu venho aqui dentro, trabalho meu ponto meio alto. Nessa peça, eu não vou trabalhar início e fim. Eu vou circular direto, porque eu não quero aquela marca. Sabe aquela marca do início? Eu não quero nessa bolsa. Então eu vou só circular. Então, na hora de fazer a divisão lá em cima, é, não se preocupa, tá? Que eu vou te orientar. Então, do jeito que eu estou aqui, ó. Agora, caso você queira fazer aquele final, aquele início. Então, você vai finalizar aqui em cima da corrente com ponto baixíssimo. Vai subir é, o ponto aqui meio alto. Você pode subir duas correntes, tá? Agora, caso você prefira subir uma corrente só também, não tem problema. Suba uma corrente, laçada na agulha e começa. Mas eu não vou trabalhar dessa forma. Nenhuma bolsa minha eu trabalho dessa forma. Então, ó, laçada na agulha. Esse é o meu primeiro ponto, ó. Aqui tem a correntinha que tá da, na lateral. E aqui em cima é o meu primeiro ponto. Olha ele aqui, ó. Então, é nele que eu vou trabalhar. E as carreiras seguintes eu só vou circular. Então, você não vai nem perceber onde é o início e o fim, porque agora você só vai circular. Então, você vem aqui em cima, procura não deixar tão grande esse ponto, e trabalha um ponto meio alto. Deixa eu te dar uma dica: se você preferir, você pode fazer uma marcação. Então, cada vez que você finalizar a tua carreira, você. Você tem, você coloca o teu marcador, assim você vai saber onde que é o início e aonde é o fim. Eu como eu já estou acostumado, eu não marco. Só que para eu sugiro que tu marque aí para você sempre saber onde que é o teu início e o fim, porque eu vou trocar de cor, né? Eu troco aqui é, mais vezes de cores. Então você tem que saber o lugar certinho para você trocar a tua cor. Mas eu vou estar sempre junto aqui trocando a cor é, para te acompanhar do início ao fim a peça. Então eu vou seguir. Eu já trabalhei nesse ponto, ó. Ele tá até virado para cá, ó. Mas é assim mesmo, porque aqui emborca. Tá virado para cá. Então, o meu próximo ponto é o que tá aqui do lado dele, ó. Tô aqui, né, ó. Ó, tô aqui. Então, eu venho do lado dele e sigo. Eu vou, ó, ele tem duas argolinhas, né? Se você olhar aqui por baixo, ó, tem duas argolas. Eu não estou trabalhando aqui embaixo, eu tô pegando aqui em cima, ó. Então agora eu vou seguir trabalhando um ponto meio alto para cada ponto alto, para cada ponto meio alto da base. Quando você chegar aqui no canto, não tem diferença, você não vai ter alteração, Você só vai seguir você só vai, é realmente é só seguir com um ponto alto, um ponto meio alto para cada espaço da tua base, não tem aumento, não tem diminuição, não tem nada. É só seguir realmente. Quando você chegar aqui ó, você vai trabalhar o teu ponto meio alto aqui no final, Tira teu marcador e marca nova, novamente no mesmo lugar que tá o marcador. Como eu disse, eu não vou marcar, mas você pode marcar o teu aí. Então, eu vou seguir aqui por aproximadamente 10 centímetros, contando a partir desse ponto, ó. Dá 10 carreiras, mais ou menos. Então, eu vou seguir aqui, volto pra gente trocar a cor. Vou colocar uma cor um pouquinho mais clara. Então, olha só como que já tá ficando então eu trabalhei um total, deixa eu passar aqui em centímetro aqui, ó, contando a partir desse ponto, deu 9 centímetros e meio. Faltou um pouquinho para 10 centímetros, mas eu já cortei o fio. Vou mostrar aqui pra você como que eu vou iniciar com uma outra cor. Se você vai fazer de uma cor só, você só segue. É daí 30 centímetros, vou usar aqui. Eu tenho uma sobrinha de barroco, que tá como no, tá no tom sobre tom, então eu vou usar essa sobra de barroco aqui, que é uma cor 6394. 6394. Então, eu vou usar essa sobra até acabar. Que é uma, uma quantidade que realmente não dá pra fazer nada. Então, vamos lá. Agora, deixa eu te mostrar aonde que eu vou começar. Meu marca marcador tá aqui, né? Ó. Então, aqui foi aquele primeiro ponto que eu trabalhei em cima do primeiro ponto da carreira anterior. Deixa eu aproximar aqui pra você ver bem, ó. Esse primeiro ponto está em cima desse primeiro ponto da carreira anterior. Então, aqui, ó. Aqui em cima eu tenho dois pontos, em cima dele eu tenho um. Aqui ó, dois, porque dois, um de cada lado que eu tô querendo dizer: um aqui em cima no meio dele, aqui ó, dois, um de cada lado, aqui em cima, um, dois, aqui em cima, um, dois, aqui em cima um. Então, é bem aqui que eu vou trocar o meu fio. Porque eu estava marcando, mas ele dá uma caminhada, gente, eu nem vou falar para você que eu consigo explicar isso aí. Porque eu tava seguindo aqui com o meu marcador direitinho, ele vem aqui para trás, ó. Agora deixa só eu tirar do zoom. Porque se aqui tem até uma lógica. Porque se eu for contar aqui, ó, eu tenho um total de 12 carreiras, né? Nessa carreira aqui, ó. Da 12 carreiras, que é aquela minha primeira carreira de ponto meio alto. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Então, se eu contar aqui do lado, ó, aqui, ó. Essa é a minha primeira carreira, Então, ó, um, dois. Aqui não tá o marcador. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tá bom? Então, ó, tá tudo com doze carreiras. Não precisa ter doze, não, tá? Você faça aí teu, tua quantidade. Eu só tô explicando aqui no meu que, no caso, deu 12 carreiras. Então, vamos lá. Ó, você vai finalizar dessa forma. Foi aqui onde eu já te mostrei, seguindo reto, ele deu bem aqui na direção, ó. Ou, se não, você dobra aqui o canto, procura aqui o canto, ó. O teu canto tá bem aqui. Procura dobrar o canto certinho. Que aí, você chega aqui na, naquele ponto que eu preciso finalizar. Ou quem já está fazendo, como eu já orientei lá no início, né? Fazendo início e final, vai caminhar também um pouquinho, normal. Bom, eu já cortei o meu fio aqui, então, nesse ponto seguinte, ó. Aqui, ó, nesse ponto seguinte, eu vou finalizar com um ponto baixíssimo. Eu finalizo, só que depois ele acaba desmanchando. Porque eu trabalho com o um nó invisível. Se você não trabalha com o um nó invisível. Você vai prender a tua linha na agulha e vai lá dar início junto comigo. Eu faço nó invisível porque peças que usamos um pouquinho mais de cores, é, para mim é meio difícil voltar para ficar arrematando o fio. Então eu já prefiro já deixar tudo arrematado. Esse nó fica na descrição do vídeo. Deixa só eu apertar bem aqui. Então por isso que eu já faço mais rápido, mas se quer aprender, vai lá na descrição, tem link, lá eu explico direitinho. Bom, então para quem não, não vai não vai usar o nó invisível, deixa eu te mostrar aqui como que você vai fazer. Deixa eu só arrumar aqui que desmanchou dois pontos. Você vai fazer assim, ó, antes de finalizar esse ponto aqui, você vai finalizar ele também. Você pode, é outra opção também, ó. Você vai finalizar com a outra cor, aqui, outra cor, tá? E vai seguir. E você vai ficar aí com dois fios para arrematar, ou você segue, mas eu prefiro dar nó. Então, vamos lá. Seguir aqui com o trabalho. Bom, então aqui nesse meu ponto seguinte, eu tinha feito um ponto baixíssimo. Então eu vou repetir esse ponto baixíssimo aqui, ó. Laçada na agulha e agora eu começo. Começo tudo novamente. Então, eu vou seguir essa carreira com essa mesma repetição. Eu vou voltar com você aqui, ó. Volta comigo aqui também, não passo o vídeo pra frente, não, porque eu vou te mostrar como que eu faço aqui, ó. E depois a gente já segue reto, sem nenhuma alteração, e depois você vai trocar o fio. É... No meu caso, eu uso sempre três cores. Então, depois eu vou trocar o fio da mesma forma que eu troquei aqui. Mas eu vou te mostrar o que que eu faço aqui, ó. Bom, dei toda a volta, então, tô aqui, ó. Aqui eu tenho aquele meu ponto baixíssimo, ó. Olha ele aí. Deixa eu aproximar aqui para você ver bem de perto. Então agora eu vou trabalhar o ponto meio alto normal, porém eu não vou tra trabalhar aqui, ó, senão ele fica uma diferença, quer ver? Ó, eu vou fazer só para você ver como que fica. Ele dá aqui, ó. Essa diferença grande. Vai dar diferença? Vai, mas vai ficar menor. Então você vai fazer assim, ó. Ao invés de você colocar ele aqui, você vai colocar aqui na carreira de baixo, ó, na mesma direção dessa carreira aqui, ó. Você vai colocar aqui, ó. Então você vai trabalhar o teu ponto meio alto bem aqui. Não deixa ele muito muito grande também. Então ele fica assim, ó. Aí, laçadinha na agulha, e você vai seguir agora no mesmo padrão, ó, bem no pontinho que tá aqui do lado. Você vai seguir trabalhando o teu ponto meio alto. Lembrando que vai ficar realmente com uma pequena diferença, mas aqui não tem problema, fica bem do lado. E assim, já diminui um pouquinho aquela diferença. Então, agora eu vou seguir assim. Lembrando que a minha bolsa vai ter aí aproximadamente 30 centímetros, porque eu volto lá... Pra vou, eu volto com essa cor aqui, ó, para trabalhar a parte da alça. Então, eu vou seguir até acabar aqui o meu fio. Tem uma outra sobrinha também com uma cor bem próxima. Também vou colocar. Eu já volto aí com ela com aproximadamente 30 centímetros. Não importa quantas carreiras vai dar. Mas eu, o que é, fica um tamanho bacana é 30 centímetros. Bom, então, eu já trabalhei aqui as minhas carreiras, vou colocar a minha fita a partir da primeira carreira de ponto meio alto. Então, tá dando aqui 27 e centímetros e meio, não tá... Se eu der uma puxadinha aqui, ela chega até a vinte e centímetros. Quando a gente começar a usar, coloca peso dentro, ela fica até um pouquinho maior. Então, aqui 28 e oito centímetros pra mim é o suficiente. Agora, nós vamos fazer divisão das alças. Vai fazer essas quatro divisão aqui, ó. Essa separação, né? Pra gente trabalhar com a alça. Então, eu coloquei aqui essas cores... Trabalhei com esse tom de lilás, assim, bem escuro. Fui usando as cores que eu tinha, tudo no tom sobre tom. E a última carreira, eu trabalhei com a mesma cor que eu iniciei, porque as pessoas têm reclamado quando eu uso uma cor clara aqui que suja muito a alça. Então eu parei de trabalhar a alça com cor clara. Não, não trabalho mais, não faço mais nenhuma bolsa com alça de, de cor clara. Isso é muito a gosto, né? No meu caso eu não faço. Você quer fazer, você pode fazer. Aqui eu, eu não faço mais porque as pessoas reclamam. Então por isso a parte de cima todas as minhas bolsas eu faço com cor escura. Então vamos lá é, fazer essas marcações. Então para fazer a marcação eu dobrei aqui o meu fundo, ó. Porque eu quero ela bem certinha aqui dos dois lados, ó. Só dobrei o fundo mesmo pra, pra ficar melhor, pra me achar aqui nas laterais. Coloquei um marcador bem num canto, ó. Tá bem no canto. É só para ficar mais fácil pra marcar a alça, tá? Coloquei o marcador no outro canto. Vou pegar aqui a minha fita e vou separar aqui em centímetros. Então, eu separei, ó. 15 centímetros, eu tenho exato 15 centímetros desse lado. Coloquei o marcador. Vamos aproximar aqui. Ó. 15 centímetros. Do outro lado, você vai repetir também os 15 centímetros. Aqui, ó. Eu separei 15. E 15. É, aqui no meio, eu deixei aqui essa, essa parte onde vai ficar a alça com 13 centímetros. Então, se você tá fazendo outro tamanho, procura deixar, assim, no mínimo, assim, uns 13 centímetros aqui. Não importa se o seu vai dar 15 aqui, vai dar 16, vai dar 17, ou se você tá fazendo menor, deu 10. O que, te, o, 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 o que tem que deixar certinho é. Tem 10 centímetros aqui, tem que ter 10 centímetros aqui. Só que você não vai deixar essa parte muito pequena. Aqui, pelo menos, tem que colocar tua mão aqui e sobrar um espacinho, ó. Eu me baseei nisso, que eu vou colocar minha mão aqui, vai ter um espacinho, porque aqui vai ter aquela alça de mão. Tá bom? Então. Aqui o meu deu 3, o seu pode dar até 10, tá ótimo. Menos que isso não vai ficar muito bom. E agora, nas laterais, é, o que importa é a mesma quantidade dos dois lados. Você vai repetir isso do outro lado também, igualzinho que eu acabei de orientar ali. Você vai colocar aqui 15 centímetros e vai colocar 15 centímetros desse lado aqui. Certifique-se que tá igualzinho aqui, ó. Tem que tá, tá? Tem que tá. Porque senão depois a alça fica torta. Eu até contei, o meu deu a mesma quantidade de pontos. Desse marcador é esse marcador e desse marcador é esse marcador. Bom, aqui nessa lateral, né? Eu tô ainda com aquele marcador aqui, ó. Então eu sei que é aqui que eu vou parar, porque é a mesma direção. Deixa eu só colocar ela aqui, ó. Então, se eu for colocar um, minha fita aqui, ó, eu sei que eu vou estar tá bem na mesma direção. Aonde eu troquei o meu fio. Tá aqui, ó. Troquei bem aqui, ó. Tá bom? Ficou bem nas laterais aqui a minha troca de fio. Lógico que eu teve cor aqui que não deu para finalizar a carreira. Foi essa cor aqui, que não deu para mim finalizar a minha carreira. Aqui, ó. Parei bem aqui, ó. Mas eu deixo pro lado de trás, então, não tem problema. Também tem que ficar procurando muito para saber que ali não é, teve uma mudança de cor. Bom, então agora nós vamos seguir. Deixa eu aproximar. Então, eu vou seguir trabalhando com ponto meio alto até esse primeiro marcador da minha alça. Volto com você aqui, ó. Eu trabalhei até onde tá o meu marcador. Até dentro dele mesmo. Onde tá. Aqui, ó. Eu vou tirar. Então, eu trabalhei até aqui dentro. Meu marcador tava aqui. Eu tenho dezenove pontos aqui, ó. Eu vou ter que explicar dessa forma, pode ser que você está com outra quantidade. Então, a minha quantidade às vezes não vai bater com a tua. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19. Então, 19 pontos aqui na minha base, eu vou trabalhar 19 correntes. Se eu achar que é 19 correntes, tá pouco, eu faço uma mais. Então, vamos lá. Uma, duas, não aperta a corrente. 3, 4, 5, 6. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Corrente eu fiz mais rápida porque é somente corrente. Aí eu vou colocar aqui, ó, tá pequena. Ó. Eu sempre eu já até expliquei isso em um vídeo. A nossa corrente, ela sempre acaba ficando menor mesmo tendo a mesma quantidade aqui, eu, eu tenho 19, eu faço 19 corrente, ela fica menor. O nosso ponto ele fica sempre maior do que a nossa corrente. Se eu for colocar aqui do lado, ó, você vai perceber que o ponto linha escura realmente ela não favorece. O ponto ele sempre fica um pouquinho maior do que a corrente. Isso é muito comum. Vamos lá. Então, ó, fiz 19, faltou, faltou um pouco aqui, ó. Tá vendo? Eu preciso colocar a minha agulha dentro do meu marcador. Então, eu vou trabalhar aqui mais três, 19, 20, 21 e 22. Vamos lá para ver se agora deu. Olha, tá justíssima. Vou só trabalhar um ponto baixo aqui, só pra mim simular aqui pra ver se ficou bacana. Só pra aprender mesmo. Ó, eu vou fazer mais uma, tá vendo, ó? tá muito retinha tá muito esticadinha então eu vou fazer somente mais uma eu tinha feito vinte e dois né então vinte três ó vinte três é o suficiente o que você pode fazer é anotar essa vinte três eu prefiro anotar porque senão depois eu vou ter que voltar pra contar porque eu acabo esquecendo então opa caiu a minha caneta aqui vinte e três correntes vinte três correntes eu venho aqui dentro do meu olha só a minha, no meu caso deu vinte três eu tô fazendo isso é porque eu poderia ter feito antes, né? E já falava, vamos fazer 23? Não, eu tô fazendo assim. Porque caso você tenha uma outra quantidade de pontos aí, você vai fazer da mesma forma que eu. Você vai colocar e ver se aí tá o suficiente. Se não tá grande, se não tá pequena. Pequena vai ficar repuxadinha assim, ó. Deixa eu fazer uma simular aqui, ó. Olha aí, ó. Pequena não dá, não, tá? E muito grande também não tem a necessidade. Ela vai ficar, não vai ficar muito bom. Então você vai vir aqui dentro onde tá o teu marcador. Deixa eu tirar ele, que senão ele acaba atrapalhando. E vai trabalhar o teu ponto meio alto, laçadinha. E agora, você vai seguir trabalhando um ponto meio alto por toda a volta. Então, vamos lá, segue. Passa, eu tinha marcado, eu marquei aqui, né, ó, que é um canto, passa por ele, passa. Quando você chegar aqui, ó, eu até ia voltar, mas aqui não vai ter segredo, não. Quando você chegar aqui, você vai trabalhar um ponto meio alto dentro onde está o teu marcador. Você vai trabalhar as suas 23 correntes e prenda aqui, ó, no meu caso, tá? tá dando 23. Você vai trabalhar a mesma quantidade de correntes que você trabalhou do outro lado. Trabalha o ponto meio alto e siga. Ó, eu vou voltar com você no início da alça aqui, ó, só para passar junto. Eu dei toda a volta com o ponto meio alto, cheguei aqui na minha alça. Agora eu vou trabalhar ponto meio alto aqui dentro, ó. Então, eu vou dentro dentro desse meu espaço aqui mesmo, ó. Eu vou seguir aqui trabalhando ponto meio alto. Só é necessário contar porque você vai ter que fazer essa mesma quantidade lá do outro lado. Então, de início, eu vou trabalhar 23 pontos meio alto, mas vai precisar mais. Só que 23 eu tenho certeza que eu vou ter que fazer. Então, eu vou fazer aqui meus 23, volto e falo quantos eu vou fazer a mais. O que precisa é ficar um do ladinho do outro, sem espaços. E também não fazer é, a mais. Fazer muito, para não embabadar essa alça aqui. Então, ela tem que ficar retinha. Vou fazer aqui 23 e já volto. Bom, eu fiz aqui, ó, 23. Então, tá faltando mais. Para completar esse espaço. Vou fazer mais um. e 24. 25 e 26, ó. Então, aqui no meu caso, 26 já é o suficiente. Não vou fazer mais que isso. Agora, já venho aqui no meu seguinte e sigo. Então, como eu fiz 26 aqui, eu vou seguir trabalhando um ponto meio alto para cada ponto meio alto da base. E quando eu chegar aqui na minha. Outra alça, eu vou repetir aqui 26 pontos meio alto, sigo e volto com você bem aqui, ó, bem nessa ponta aqui, ó. Eu cheguei bem aqui, ó, onde tá minha alça. Agora, eu vou trabalhar em cima dela, porém, eu vou pular esse ponto, ele fica entre o meu primeiro da alça e o último aqui da minha base, ó. Eu vou pular ele aqui, ó. Eu venho aqui no seguinte, eu não tô vendo necessidade de trabalhar dentro, dentro desse ponto, ó. Eu quero essa alça mais retinha. Então, vou pular ele aqui. Então, agora eu vou seguir trabalhando um ponto meio alto para cada ponto meio alto da base. Quando você chegar aqui, você também vai pular ele. Ele fica, é o primeiro ponto da base da bolsa e o primeiro ponto da alça. Então, é esse do meio aqui, ó, que você vai pular. Você vai fazer o que você fez aqui. Então, você vai dar toda a volta. Aqui você vai fazer a mesma repetição. Você vai sempre pular um. Finalizando, eu vou trabalhar mais uma carreira. Porém, não vou pular. Aí eu vou seguir direto. Você só vai pular se você colocar a tua alça aqui e ver essa necessidade de pular. O que, que é necessidade? Pra ver se não tá embabadando, se não tá ficando grande. Você só pula se você vê essa necessidade. Eu vou trabalhar somente mais uma carreira de ponto meio alto. E aí eu já volto. Bom, então já. Cheguei bem aqui na direção onde já tinha iniciado aquela carreira anterior, né? Então, estou bem aqui nessa direção. Se você for deixar somente com essa alça, você vai parar aqui nesse ponto e vai arrematar o fio. Eu vou trabalhar uma alça aqui na lateral. Então, vou te mostrar aqui como que eu vou trabalhar ela. Eu finalizei com um ponto baixíssimo. Deixa eu aproximar. Aqui. Olha só, eu estou na direção onde tá o meu marcador, que esse marcador ficou bem na minha lateral. Então aqui, ó. Deixa só eu seguir aqui. Eu tenho três pontos aqui, ó. Desse lado. Então, vamos lá que eu vou te mostrar como que eu vou trabalhar essa alça. Essa alça você pode trabalhar na largura que você achar melhor. Você pode fazer mais larga, mais fina. Então eu finalizei aqui com um ponto baixíssimo. Deixa eu só passar essa linha para cá. Vou trabalhar uma corrente e vou trabalhar com ponto baixo essa alça. Então, eu não vou trabalhar aqui dentro, eu venho aqui nessa seguinte, ó. Então, eu vou trabalhar uma, duas, três. Olha só, eu tenho que ultrapassar essa marca, tá? Porque essa é o meu meio, aquela parte que ficou bem do lado aqui da bolsa. Então, tem que passar para cá, ó. Quatro. Deixa só eu confirmar aqui se quatro é o suficiente. Ó, estou aqui nesse meio, certo? Se eu for seguir aqui nessa direção, ó. Eu tenho dois desse lado e dois desse lado. Então, quatro aqui pra mim é suficiente. Não posso ultrapassar muito para cá, porque senão ela vai ficar torta também aqui nessa minha. nessa parte aqui da lateral. Então, aqui você só olhando aqui, você já percebe que o meu marcador tá bem central aqui, ó. Tem a corrente inicial, né? Só que eu vou parar ne, nesse ponto, ó. E agora eu vou só trabalhar com uma repetição. As outras eu coloquei uma argola, eu coloquei a argola, trabalhei o ponto baixo em cima e coloquei uma alça, é uma alça que eu tinha aqui de uma outra bolsa. Então, se você for trabalhar com aquela alça, você vai colocar uma argola e vai, não tem segredo nenhum. É só você colocar a argola e trabalhar o ponto baixo dentro da argola, tá bom? Essa aqui eu vou fazer com, essa, com, esse, com, essa, com esse tipo de alça. Uma corrente no mesmo lugar, um ponto baixo. Então, eu vou repetir aqui, ó. Quatro pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto baixo da base. Deu quatro? Vira e volta. Uma corrente no mesmo lugar, um ponto baixo. E siga. Dois, três e quatro. Então eu vou seguir trabalhando quatro pontos baixos em cima de quatro pontos baixos. A medida, eu ainda não sei aqui quanto que eu vou fazer. Eu vou me basear numa alça que eu tenho ali para também não ficar tão grande, também não ficar tão pequena. Lembrando, você pode fazer essa alça mais larga. Eu vou seguir aqui o meu, volto e falo quantos centímetros eu fiz. Antes de você medir, é necessário puxar. Por quê? Porque quando você colocar lá no braço, colocar peso, ela vai esticar. Ela vai, o ponto chega no lugar e ela vai ficar bem maior. Então, você não vai é, medir sem antes puxar, tá? Senão você vai ter uma surpresa na hora de usar. Ela vai ficar muito grande. Então, puxa, deixa esse ponto chegar no lugar e depois você vai medir. Vou fazer aqui o meu, já volto. Eu trabalhei aqui um total de 113 carreiras, deu 86 centímetros. Mas lembrando, você pode fazer aí maior ou menor. Quando eu cheguei aqui no final. Eu voltei trabalhando ponto baixo. Então eu trabalhei um ponto baixo para cada carreira. Deixa eu aproximar. Ó, então foi um ponto baixo aqui, um aqui, um aqui, um aqui. E eu fui trabalhando, ó, para cada carreira eu trabalhei um ponto baixo. Até chegar aqui, ó, eu não emendei ainda, tá solto aqui, ó. E cheguei nesse ponto aqui, ó. Trabalhei desse lado, né? Então agora aqui, ó, eu vou trabalhar um ponto baixíssimo. Agora eu preciso vir para esse lado aqui, ó. Então o que, que eu vou fazer? Deixa eu virar aqui a minha peça. A minha linha, minha, meu barbante, ele vai ficar aqui por baixo, ó. Tá lá embaixo. Eu vou trabalhar ponto baixíssimo. Então eu vou fazer assim, ó. Coloco aqui a minha agulha nessa primeira carreirinha aqui, ó, porque eu voltei, né? Com ponto baixo. Voltei até o início aqui, ó. Então eu vou seguir aqui, ó. Ponto baixíssimo até chegar aqui do outro lado. ó. Então eu trabalhei quatro pontos baixíssimos aqui. E agora eu vou voltar trabalhando ponto baixo novamente. Deixa eu só arrumar meu fio aqui. Que peça tá grande. Que eu trabalho uma corrente e começo novamente a trabalhar ponto baixo. Então eu trabalho um ponto baixo para cada carreira que nós temos aqui na base. Então, eu vou seguir assim até o final da, da minha alça. E lá no final eu volto pra gente unir. Então, fica assim, ó. Bom, então, já finalizei aqui, ó. Deixa ela, é... Procura não deixar ela torcida, pra costura aqui desse lado, ó. Então a minha não está torcida. Então eu finalizei, cortei aqui meu fio, deixei um pedacinho pra gente costurar agora. Eu vou costurar com a agulha de tapeçaria, essa agulha que não tem ponta e tem um fundo um pouco maior. Então deixa eu colocar minha alça aqui, ó. Eu vou virar dessa forma, vou deixar assim, ó. E vou deixar minha costura pelo lado de dentro. Como que eu vou posicionar aqui? Eu vou me localizar aonde tá o meu marcador. Esse marcador aqui que tá bem na lateral dele, ó. Então, se eu for seguir reto, meu meio tá aqui. Então, eu coloco bem aqui, ó. Vai ser no olhômetro, né? Ó. Se você erguer, você vai perceber que ele está bem no meio aqui, ó. Ó, não tem erro aqui, tá vendo? Ó. Então, vai ficar assim. E agora eu vou costurar, só passar a mesma agulha, dar uma boa reforçadinha nesses pontos. Então você vai passar desse lado, passa do lado de cá. E vou só passando então de um lado para o outro. Só isso que eu vou fazer. Como meu vai, eu cortei um pedaço maior do que o necessário, depois eu volto só pra dar mais uma reforçadinha. Então, você vai costurar até o último ponto. Aqui, ó. Então, ele fica assim. Deixa eu aproximar. Aqui, ó. Eu só vou dar mais uma reforçadinha e depois eu vou pegar esse fio e vou caminhar. Eu não vou arrematar aqui, ó. Eu vou caminhar com esse fio, é, tanto faz para cá ou para cá, mas eu vou caminhar para não arrematar aqui, para não ficar parecendo que eu arrematei fio aqui. Então, eu vou caminhar por dentro dos pontos e volto só para dar. Eu vou depois eu abro o fio ao meio. Eu trabalho, estou trabalhando com o fio número seis. abro ele ao meio, fico com três fios de cada lado e dou dois nozinhos para dar aquela reforçadinha assim. Já fica pronta essa parte. Bom, agora vou te dar duas opções aqui no fecho. Você pode achar o meio dessa alça, né? Se localiza aqui no meio, ó, E você pode trabalhar carreirinhas de ponto baixo, da mesma forma que fez na alça. Você pode fazer até quatro, quatro pontos baixos. É só se localizar. E trabalhar aqui os quatro pontos baixo. faça aí a próxima... Na verdade, você vai ter que fazer um tamanho, uh, vamos dizer aí uns dez centímetros, porque ele vai ter que virar e vir até aqui, ó. Deixa eu colocar minha alça aqui só como sugestão. Você vai fazer isso aqui, ó. Você vai colocar aqui, vai começar a trabalhar aqui atrás, né, ó, começa aqui. Você vai virar assim, ó, porque teve uma bolsa que eu fiz isso. E você vai colocar é, um botão. Só chegar aqui no final, você vai trabalhar uma corrente do tamanho do botão. E depois você vai trabalhar uma carreirinha de ponto baixo, você vai, vai ficar dessa forma, ó. Aqui, deixa eu tampar aqui, vai ficar assim, ó. Então, você vai fazer um fecho dessa forma. Essa é uma opção que eu já fiz em bolsas, é, até tem uma que eu, que eu tenho, que foi feita dessa forma. A segunda opção é que eu não gosto muito, é de usar esse fechinho aqui, ó. Por quê? É... Conforme a gente vai usando a peça, ela pode pode ir estragando aqui o material, ó. Então você vai pegar, nesse caso, vou usar essa, essas duas pecinhas, né? A gente compra aí em armarinhos. Você vai localizar aqui o meio também. Deixa só eu contar aqui para mim achar esse meio certinho. Meu meio é esses dois aqui, ó, no caso. Só que eu vou colocar ele um pouquinho mais. Ó, esses dois aqui, né? Então eu vou colocar ele um pouquinho mais para baixo. Eu vou pegar em dois pontos. Eu acho que a minha mão tá bem em cima. Mas eu vou pegar aqui em dois pontos. E também por que eu não gosto de colocar? Ele vai ficar aparecendo aqui atrás, ó. Então eu tenho um alicate. Eu pego esse alicate, dobro ele aqui, ó. Na mão eu não consigo, não, não tenho muita força na mão. Então aqui, ó, tem que dobrar essas garrinhas. E. Depois eu venho aqui pro outro lado e vou repetir também dessa mesma forma. Vou dividir aqui ao meio. Então, eu dividi ao meio, né? E coloquei aqui também a minha pecinha. A outra sugestão também que eu dou é você fazer uma, um círculo de crochê. Como se fosse aquele anel mágico, com pode ser 12, 13 pontos, e você costura na peça ou cola bem e também costura para ficar bem reforçado e coloca essa peça naquela naquele círculo que você trabalhar aí já é uma outra opção então já aqui ó finalizei então a nossa peça de hoje já está finalizada obrigada pela companhia de vocês até aqui e até a nossa próxima videoaula